पच जाइए। Você progrediu. Já fiz uma lista com vários candidatos. Agora que o Homem-Aranha assumiu, essa cidade nunca mais será a mesma. Ah, tô contando com isso. Por falar em progresso, você está bem melhor. A doença vai e volta. Conte mais. Tá pensando em quantos homens? Eu quero um grupo pequeno. Tudo o que você precisa já está na Oscorp. Acesso permitido. Bem-vindo, Sr. Fears. Quem é nosso primeiro voluntário? Alexei Sitsevich. Atualmente cumprindo prisão perpétua. Ele é o mais ansioso para se juntar a nós. Ótimo. Comece com ele.